Maravilha de poder estar em Caxias, a minha terra, fazendo uma festa maravilhosa junto com o governador Flávio Dino, 65, lançando nossa campanha com muitas proposições, muitos sonhos a serem realizados, e nós vamos continuar firmes para construir esse Maranhão belíssimo, que é o Maranhão de todos nós. Avante Adelmo Soares, 65555, e Flávio Dino, 65.